4h20 Mineiro. Tu lembra quando você sentia o cheiro de fumaça e não sabia de onde vinha? Eu vou te explicar. Era eu em cima do telhado fumando baseado. 4h20 Mineiro na... Tu lembra? Tu lembra quando eu entrava em casa com meus olhos vermelhados? Era efeito desse baseado. Vai. Tu lembra daquela fome exagerada quando eu chegava nos rolês de quebrada? Era efeito da Larissa. Era efeito dessa brisa. Eu vou te contar. Vai. Tenho uma coisa pra te dizer. Vou dizer pro mundo inteiro, mas você vai ser o primeiro a saber. Vai. 4h20 Mineiro, malandra. Eu sou verdadeiro, sou sincero. Uma dose. 20 Mineiro na área de novo. Tem nada pra falar. Uma história, uma fumaça. Vou gastar tempo mesmo. Tu lembra aquele dia, tá ligado? Lembra aquele dia que eu cheguei de quebrada com os olhos avermelhados? É nóis, 4h20 Não entendia Mineiro. nada, tu achava que era conjuntivite. Pode crer, rapaziada. Efeito do chá das 4h20. Bando de maconheiro. Ai, que canal de maconheiro. Entrou, não gostou, porra. Vai tomar no cu, canal de maconheiro. Canal de maconheiro. Se não gostar, não assiste, caralho. Porra. A nossa defesa não é pela maconha, a nossa defesa é pela liberdade. Olha só, maconheiro.